Vamos aí. Aí, esse é o Antônio. Vou chamar meu parceiro aqui, ó. Vou no banheiro, vou fazer xixi. Segura aqui. Ajuda ele lá, João. Vamos, tá tirando. Vai, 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 vai. Mano, já passou no banheiro, fazer mexer. Seu pé! Já sabia. Aí depois eu conto outro dia. Pois é, agora você sabe que saiu um pouco pior. Você sabe porque quando eu comecei a levar a minha mãe na escola, eu fui aqui com a Marquinha na psicóloga, porque eu vi que a Isabela não estava... Ah, deixa eu ver, já começou! Aí de repente aí não deu. Aí faltou, eu esqueci o dia, a corda não me lembrou, eu esqueci, foi. Aí galera, a gente tá aqui. Não, já caiu. Caiu. Na cozinha? Quantos por cento você está marcando? Já, menina. Eu sapoquei copo dessa brilha. Tá travando pra caralho. Não reparo o barulho, não. Vai estar no churrasco aqui. Vamos brincar? Aí chegou um galão vermelho, sabe? De combustível. Você queria metralhar, eu tava perto, todo mundo. Pum. É
aí, galera, mais um vídeo. Aí, nós vamos jogar hackeado tipo, agora. Vai aí, parça. Tira o calor, Bray. Deixa o like, tio. Se liga, parça. Ô, Gabriel, ô, cadê? Cara de botão. Boa noite.